encontros, o que aproxima tantos povos. Sem ligações, o que junta o Norte ao Sul. Sem proximidade, o que partilha 9 países e centenas de comunidades pelo mundo. Sem abraços, o que liga 260 milhões de falantes. Liga-nos a educação e a cultura. Liga-nos a ciência e o desenvolvimento. Liga-nos a palavra, escrita, falada, cantada. Liga-nos o desejo de estarmos juntos. Liga-nos o que temos em comum. Liga-nos uma língua. Uma língua plural da riqueza e da diversidade. Uma língua inclusiva do diálogo e da cooperação. O que falamos é o que nos liga. E o que nos liga é a língua portuguesa. Dia Mundial da Língua Portuguesa. Uma língua tanto para unir.